todas essas lápides que eu mostrei para vocês, os animais foram condecorados. Medalha Dickin da PDSA. Dickin é o nome da fundadora, o nome dela foi Maria Dickin e ela fundou tudo isso daqui. Esta medalha é reconhecida mundialmente e é a mais alta distinção que qualquer animal pode receber por servir em conflitos militares. O prêmio reconhece atos notáveis de bravura ou devoção ao dever. Neste cemitério existem 12 animais agraciados com esta medalha.